O Tribunal Superior do Trabalho decidiu que bombeiro do Corpo Voluntário de Joinville, em Santa Catarina, deve receber adicional de periculosidade de 30% concedidos a bombeiros civis. A repórter Samanta Pessanha tem mais informações. Samanta, boa noite. Boa noite, William. O benefício foi negado em segunda instância porque o Tribunal Regional do Trabalho de Santa Catarina entendeu que bombeiros voluntários não são nem civis nem militares, já que não prestaram concurso público. Ainda segundo o regional, o trabalhador já recebia um adicional de risco previsto em norma coletiva. O trabalhador então recorreu ao TST, alegando que bombeiros com vínculo empregatício na sociedade ação mereciam ser tratados da mesma forma que os bombeiros civis. A relatora do caso, na segunda turma, ministra Maria Helena Malman, deu razão ao trabalhador. Segundo a ministra, o fato da sociedade Corpo de Bombeiros Voluntários de Joinville ser uma instituição sem fins lucrativos não impede o respeito às normas trabalhistas. A decisão foi unânime e ainda cabe recurso.